Analisando. Analisando. Estamos analisando o que, hein, Phelps? Rapaziada, estamos analisando aqui um funk eterno hoje. Obrigado, Funk Infinito. Obrigado, Funk Infinito. Eu não vou falar isso. Eu também não... Por que eu falei isso? Cara. O Caramelo tentou pular a janela, que nem vocês estão sabendo que ele faz às vezes. Às vezes no vídeo você viu, hein? Mas ele não conseguiu, então tá tudo certo. Custou só... Tadinho, ele caiu, né? Pra roncar tem que desbicar. MC Ing, MC RSP, lá do canal do GR6, Bad Boys. Tropa, é um funk eterno de 11 minutos. Quem mandou pra nós foi o Maia. Obrigado, Maia. Obrigado, Maia. Se Obrigado, você Maia. quiser fazer que nem o Maia, patrocinar um vídeo, tá custando só vintão até chegar aos 2.000 inscritos. O contato tá aí na descrição, chama lá e a gente vai assistir essa obra-prima aqui. E se quiser um feat com nós, que nós grava som, Lil Holmes, Young Ó. Chris X. Olha lá o Spotify aqui, ó. Entendeu? Spotify, na verdade, não tá aqui, porque ele tá na descrição, fixado. Isso aqui é só um print. Nem tem como colocar aqui, ele tá lá. Se quiser um feat com nós, contato na descrição. Mentira. E aproveitando na descrição, a gente tá ao vivo, hein, rapaziada. A Então. Twitch também tá o linkzinho lá. Manda o Pix! Não manda. Eu tenho um som desse beat. Não nesse funk, com essa sample. Ele tem o do Juan. Nossa, tem mais negros. Ah, é uma tropa! Bruninho! Obrigado, Ô, mulheres! louco, obrigado, mulheres. Ó, só quando for muito apelão, tá, tropa? Para de tentar me censurar. É, 4 meses. Ô, louco! Tá no plástico, 100 mil de peixe fresquinho, elástico. Se tu quer dar pra mim, tá fácil. Se tu quer chapar de gin, baby, olha essa, trouxe muita Ah, luva! pra acelerar a Deve festa. ter alguém famoso, né? Todo de Lacoste e É, a esse é famoso, né? DJ Glenn lá no beat, e ela joga na tela e pra honrar. Tem que desligar. Quem conta, Ô, louco, né? conta muito e manda inveja pra lá. E pra honrar, tem que desligar. Nós vai viver a vida no modelo GTA. E pra honrar, tem que desligar. Quem conta, conta muito e manda inveja pra lá. Sem camisa, copo na mão e MD na água. Tá com essa bunda na roça sem placa. Hoje cê vai conhecer na quebrada e vai transar na minha salgada. Tudo convém, a bebê sempre cama. Não namora, não usa aliança. Tem o GSP as mais top, mano. Como que o cara consegue, mano? Não canta igual Maiara e Maraíza. Nós chega roncando, quer roncar, então desmiga. Liga o trap É o que torna mais real ainda esse bagulho. do Pisa. Hoje tem salseiro, casa amiga da Letícia. Tudo conforme os Eita, planos. explanou, Minha hein? filha rica e eu sou MC do ano. Minha conta transbordando. Eu sempre sonhei em ser o menor líder do bando. Ela quer dar pra malandro, quer postar foto com ouro e com o carro do mano. Quer família do fulano, mas vou postar no X vídeo seu vídeo, mano. Você quer me dar, mas vou te explanar. Thiago, eu não Vou vi. mostrar pra geral pra ele saber que cê é piranha. E pra honrar, Obrigado, mulher! Obrigado, mulheres! a vida no Acho que é aquela mulher. É, da trança, né, mano? Meu Deus. mente muito quando Olha o Lula. Pô, faz tempo que eu não vejo uma música dele. me engana que entra na minha mente. Desde menor sempre fui o menor Ó, o Ariel ali. As coisas mudam Ali, ó. com o tempo, Atrás dele. ficou diferente. Não me reconhece mais, quero que se foda. Quer sentar lá bem atrás, mas eu não sou trouxa. Sua amiga Essa voz me dele é muito ligando, boa. ela sabe qual é. Que Também. nós tá pras foda, sou rei das mulheres. Saúde, saúde, amanhã já nem quero mais. Reverse de puta, uma vem, outra vai. Ô, Saúde, Você aplaude daí saúde, também, né? amanhã Nós tá conhecendo os caras já, né, mano? Né? Reverse de Chave. puta, uma vem, Ariel. outra Tipo, na mão vai. tem suas consequências. Atividade na Tá calculadora. mesmo? Usufruindo da É que tem gente, inteligência. isso. Multiplicando o valor É dessa muito porra. negro. A intenção carregada no olhar. Cê vale o que pode proporcionar. Se ela quer graça, vai ter que sorrir. Se ela quer som, vai ter que rebolar. Só na lata dos fraude, como de costume. Então sobe o volume dessas do momento que hoje é diferente do que já passou. Da minha vida eu que sou o CEO, o futuro é agora. Eu lancei uma empresa com galpão e tudo pra ficar da hora na bola de meia. Vive o progresso no rumo da solidão, Chave. passo das notas xará. E pra roncar, tem que desbicar. Quem conta, conta muito e manda inveja
conta muito e manda a inveja pra lá. Reboque convencivo, ela quer mimo pra subir de nível. Qual é o plano, qual é o destino? Só não me deixa falando sozinho, que eu tô trajado, o peão é contigo. Eu posso ser até um pouco exibido, me acostumando com a vida de rico. Na semana eu já fiz um palito, meu coração já não tá tão ferido. Meu preferido, rock, pra roncar eu desbico o dinheiro. Duas veio da Europa, Barça. na minha turnê de janeiro. Então tá bom, então tá legal, não leva mal, traz um gin. É meu dia de droga, vou ficar louco. Não vem roubar minha brisa, me deixa quietinho. Então tá bom, então tá legal, não leva mal, traz um gin. É meu dia de droga, vou ficar louco. Não vem roubar minha brisa, me deixa quietinho. E pra roncar, tem que desbicar. Quem conta, conta muito e manda a inveja pra lá. E pra Ó, fazendo até 3. tem que desbicar. Nós vai viver a vida no modelo GTA. Obrigado. Obrigado. Cheguei no baile, LV no traje. Qual vai ser mais tarde? Gostosa, uma vibe. Bola, pegando o braço. É. faz pouco. Foi tímido. Pra mostrar que ele tava tímido. Pra manter o fogo. Ela abusa, joga essa bunda pra tropa. Faço pix, ela gosta. Faço pix, ela goza. Ela abusa, joga essa bunda pra tropa. Faço pix, ela gosta. Faço pix, ela goza. Bitch abre o sorriso quando vê a tropa passando no baile. Parece É o Lil Kid? gala, pede pra É, poder Spa, quer né? tomar MD pra aguentar essa madrugada. Se tem pra perder dinheiro pra fazer como um velho sábio falava. Eu vou contar o malote, comprar uma Porsche e comer as putas que não olhavam. Só de mal, vou deixar tu a fim de me dar e marchar. Todas suas amigas e vai só de mal. Vou deixar tu a fim de me dar e marchar. Todas suas amigas. E pra roncar, tem que desbicar. Quem conta, conta muito e manda a inveja pra lá. E pra roncar, tem que desbicar. Obrigado, mulheres. Nós vai Obrigado, viver a vida no modelo GTA. Obrigado, mulheres. Posso parar, desfrutar todas as minhas vitórias. Tô de lente branquinha nos dentes, uns 200k, investir nas minhas cores. Ó, libera tanta dopamina que você até volta pra live, tá ligado? Sem limite, e a matéria passou no jornal, mais um da capital, Rick Miami Beach, o que? Já posei de nave, tô no azante. Já fumei 50 gramas do skunk. Já chamei no contatinho das madame. Capital é o quintal dos peixes grandes. Já posei de nave, tô no azante. Já fumei 50 gramas do skunk. Já chamei no contatinho das madame. Capital é o quintal dos peixes grandes. Hoje tem livro do gordinho. Opa aí, mano. Vai, vai. Não quero ouro fininho. Traz o meu prêmio Nobel. Hoje tem livro do gordinho. Quando pai não tá assim. Não quero ouro Pra caralho, mano. É a panela maior, mano. Salve Cris Dias. Hoje nós partiu pro jet. As bandidas dão pane na mente. Não entendi nada. Gordinho de Ferrari em Roma. Dentro da minha cama elas ficam peladas. Ali eles montaram a wave no clipezinho. Pra convocar as gringas. Aumentar o som, sobe o telão de LED. Eu tô nas mídias. Falando em Planejado vídeo, isso eu tô preferindo bem mais minha paz. Igual soltar pipa, desbique, manda o vento pro pai. Desbique, manda pro pai. Desbique, aí troca um papo. Só manda minha parte, forte abraço. Hoje tem label do gordinho, igual do pai nós tá assim. Não quero ouro fininho, traz o meu prêmio Nobel. Hoje tem label do gordinho, igual do pai nós tá assim. Não quero ouro fininho, traz o meu prêmio Nobel. Então bebê, deixa que eu despico a merda do silicone e também da sua rino. Gordinho da conta gordas, break no Amir eu piso. Fumaçando igual trem bala dentro desse conversível. Convertendo pro real o que eu invisto em criptomoedas. Eu contava, hoje é placo no elástico. Na Ferrari Roma, acompanhado de 5 belas damas. Enquanto eu conduzo no asfalto com passo. Me manda a chave pra eu mandar o seu valor. Não importa qual seu preço, hoje é eu quem vou pagar. Coração tá 0 grau e nós sem tempo pra amor. O segredo pra viver é o Ig quem vai contar. E pra roncar, tem que desbicar. Quem conta, conta muito e manda a inveja pra lá. E pra roncar, tem que desbicar. Nós vai viver a vida no modelo GTA. Explicando na noite na ronca.
ela tira a calcinha, tá usando na noite, eu gastei mais de 30. Notas no elástico, e a nave tá no plástico. Pensamento avançado e a bandida se estagnou. No modo de vida, tô sempre jogado na mansão de umas milhas. E o carro mais caro, crocodilo no peito, morde um maciçado. Pra roncar nós despica e aparas do job caro. Ó o Luke, Compro um estoque a Mambão no funk. compro um montão de modelo. Pix pra ela é presente. Ing disse pra roncar. Tem que ser fala quando inteligente. Sempre forgando na cena. Sempre com carros potentes. Nave que faz o asfalto tremer. E não faz girar vendaval. Eu vendo sempre meu saldo crescer. Levo uma vida fora do normal. Não importa onde elas vai dar. Elas que pedem pra sentar no pau. Valeu a pena de eu te conhecer. Mas cê já sabe qual é o final. Festa privada no bolo. Tubarão colocou 20 bebê. O uísque elas bebeu e se acabou. E a madrugada toda elas quer fuder. Quer que eu leve pra viajar? Microlabial e limpo HD. Depende como que tu sentar. Pode deixar pra com o seu TT. E pra roncar, tem que desbicar. Quem conta, conta muitas putas, tudo quer me dar. E pra roncar, tem que desbicar. Quem conta, conta muito e manda inveja pra lá. E pra roncar, Já tem viu, que tá? desbicar. Nós vai viver a vida no modelo GCA. Essa ruivinha. DJ Galera, Igor Guilherme na track. Sabe Godinho? Nossa. Jogou na cara assim, né? Essa aí. É essa aí. DJ Planet, DJ Planet, DJ Planet, DJ Planet. Muito, manos, cantantes. Tem que desbicar. Quem conta, conta muito e manda inveja. Cê é louco, rapaziada. Nossa, que Funk som eterno, bom, mano. tropa. Funk eterno, funk eterno. Nota. Pô, mano, esse somzinho foi muito bom, mano. Eu vou dar um 8.5. Tá bom, você. Eu vou dar 8 por um motivo. É. Eu daria um 6 ou um 7 normalmente. Só que teve uns aí que puxaram a wave lá pra cima de volta. Que mesmo com muito tempo conseguiu. É, Paiva então, foi um. esse som tá bom, né, mano? Uhum. Tá bom. Então um 8. É. E você? Vou dar um 8.5 que nem o Chris X. Tipo assim, é um funk eterno, mas parece um funk infinito, tá ligado? Tipo, tá bom, gostei. Então 8.5 eu acho que é uma nota justa. Eu acho que a gente tá escutando muito funk e a gente tá começando a se acostumar e começando Será? a gostar desse bagulho, mano. E é verdade, né, mano? Sabia, mano? Manda trap, Sabe o que cara. eu ia Manda fazer, então? trap, Por quê? irmão. Vamos reagir a trap no Analisando 2? É verdade, né? Eu acho que é uma boa. Daí nós desvincula daqui. Eu quero. Sai. Olha que bonita essa tela, mano. Isso me lembra que... que eu tenho que mandar vocês tomar... Mentira, eu tenho que lembrar vocês que nos comentários tá fixado o quê? Nosso Eu preciso Spotify. dizer? Não preciso dizer. Se inscreve. Manda o Analisando Pix. 2 na tela. Cadê Obrigado, aquele Maia. QR Code? Obrigado, ó? Maia. Obrigado, Maia.